Nesse vídeo vamos tratar, vamos debater, né, o que é a filosofia. Ou melhor, tentar entender o que ela é ou não é, né? Tentar fazer uma distinção do que ela pode ser. Entender o que é filosofia é uma coisa muito complicada, né? Porque a filosofia ela não é uma coisa única, ela é uma coisa que pode ser diversas coisas. Primeiro eu vou mostrar para vocês a variedade de definições que a filosofia pode ter. Dá uma olhada. Pode perceber então o que, né, dessas diversas definições que vocês viram, o quanto a filosofia ela pode ser várias coisas diferentes, ela tem várias definições e às vezes uma definição é contrária à outra. Por quê, né? Porque a filosofia ela é o que o filósofo faz dela. Então cada filósofo, ao fazer algo com a filosofia, ao pensar algo da filosofia, ele define a filosofia do jeito que ele acha certo, do que ele acha melhor. Então definir a filosofia é uma coisa muito complicada. Mas uma coisa que a gente pode garantir que a filosofia não é não questionamento, né? A filosofia ela é sempre questionar. Então tudo aquilo que não questiona, aquilo que não gera dúvida, aquilo que não possui uma busca por algo, não é filosofia, porque a filosofia é tudo isso, a filosofia ela faz tudo isso. E outra coisa que a gente pode delimitar tranquilamente sobre o que é filosofia, é uma coisa bem fácil, o princípio, né? A filosofia então ela começa, segundo Aristóteles, né, com Tales de Mileto. Por quê? Porque ele é o primeiro cara a fazer filosofia, então isso é uma coisa simples. E por da onde surge o termo filosofia? Então o termo filosofia ele nasce de duas palavras gregas, uma delas é a filia, a outra é a sofia. A filia, que é o filo da filosofia, significa amor, e a palavra sofia significa sabedoria. Então a filosofia é o amor, a sabedoria. Quem cria isso? Pitágoras. O filósofo Pitágoras, então, ele desenvolve o termo filosofia para dar um nome, né, para definir o porquê do que eles faziam. Até então, né, aqueles que gostavam de se conhecer, ou eram chamados de sábios, porque estudavam demais, ou não tinham um título específico. E o Pitágoras, então, ele resolve dizer que ele não era só um sábio, ele era um amante da sabedoria, ele não é uma pessoa que sabe tudo, ele é uma pessoa que gosta de conhecimento, ele gosta de saber. Então assim ele define a filosofia. Então essa pode ser também uma definição, mais uma. Você vê que a filosofia tem muitas definições. O que ela é? Várias coisas. O que ela não é? A ausência de dúvidas, a ausência de questionamento, a ausência de perguntas do porquê das coisas. Isso é vai ser. Então, sempre quero saber o porquê, sempre quer entender como as coisas funcionam. Fora isso, não é filosofia, certo? Só uma ideia do que é filosofia, bem rápida, bem fácil. Espero que vocês tenham gostado.